Futuro nação iranê depende da contribuição dos jovens de talento na habilidade na Behetan, li Rússi Banco Escola na mais experiência na Behetan, Rússi Umalaran na IHA Sociedade Nielet. Li Rússi Ciências na experiências na Behetan, mas jovens sira, bela desempenha sirne papel li Rússi Sociais na Políticas. Hareba papel importante os jovens, mas que o Parlamento Nacional Timor-Leste amou programa de danar um Parlamento Jovens. Atbele foi espaço para jovens timorenses, organiza an, rodi avambairua, bel sai futuras lideranças e renação idané. Batinan idané, lihusi secretariado-geral Parlamento Nacional, coopera com o Ministério Educação, no apoio Rússia e UNDP, realiza debate no discussão para estudantes tornulo recensia, nebe envolve an ija Parlamento Jovens. Estudante Hirakne, selecionados Rússia ensino secundário público no privadas e adililaran, onde representa jovens, mas halau debate e uma fucum Parlamento Nacional. Molok halau debate, comissão organizadora halau uluk apresentação para jovens Hirakne, o insa, lala ao debate no discussão, to votação e uma fucum idané. Atunune, Parlamento Jovem Sira, mos e ideias o insa, mecanismo halau discussão no votação e a plenária. E aloron ruanulu recin rua to ruanulu recin tolu fulan agosto, estudante tolnulu recin sia, exerce serne função no dar Parlamento Jovens. Matéria nebe, mak saianesan debate Parlamento Jovens, batinan idané, mas tecnologia, comunicação, não informação. E o primeiro dia, jovens Parlamento Sira fareba comissão tolo. No cada comissão representa os deputados jovens sanulo recintolo. A foi em relato encontro e a comissão, Rodhili, presidente de comissão, vice no secretário, Parlamento Jovens Sirakne tamakedas ba sirnia matéria debate no discussão molo cluri ba plenária. E o encerramento, deputado António Verdial de Souza Gama, e a minha intervenção, elogia a capacidade no entusiasmado participante Sira durante halau discussão na votação, mas o críticas no ideias oin-oin, onde enriquece debate e a plenária. E o último dia, a comissão organizadora realiza talk show, halau e a recinto uma foco um Parlamento Nacional. Evento idané envolve comissão organizadora, presidente Parlamento Jovens eleito, nomos representante educador. Turmai, telespectadores irá pela acompanha todos os nevejalau e a recinto Parlamento Nacional. Calandia, telespectadores, rádio e televisão Parlamento Nacional. Hamuto Kuhau, Eleter Souza e a programa Talk Show. Parlamento Nacional e o secretariado geral organiza Parlamento Jovens para Ring Rua, Rua Nulu 2024. E jovens tornou recensia, mas rola parte do evento idané. E primeiro dia estudantes irá retar esclarecimento se equipa de trabalho com o mecanismo no processo de discussão e aprovação. Projetos nebe recomenda se comissão. E Parlamento Jovens batina ne faz o grupo tolo. Batina 2024, tópico maca tecnologia, informação no comunicação. E ora cidadão, e na Belatete, que é estúdio mini RTPN, baina canaintolo, usi comissão organizadora, usi representante educador, nomos representante parlamento jovem, nebem maca representa usi presidente ou eleito, anasa presidente parlamento jovem. Vou conhecer o telespectador Sira, a comissão organizadora, a doutora Cacilda Afonso Calandiak. Calandiak. Nomos o representante educador, mestre Aventino Castro. Calandiak, vai tudo. Calandiak. Nomos o representante do Parlamento Jovem, Wilson Amaral. Calandiak, vai tudo. Calandiak. Minha cara que ba uluk ba iha representante do Parlamento Jovem, Onsa itabot depois de Lorong Rua, né? Lorong Rua participa iha evento dané itabot ni sentimento né Onsa. Hau in sentimento, hau senti orgulho tebes tambah eta oportunidade ni be kapas i diak tebes til programa
programa UNDP ou Parlamento Nacional Taubá, é um Parlamento dos Jovens. Eu senti eu contente ver ele sair estudante para deputado dos Jovens, mas representa o Parlamento Nacional. E depois, eu senti contente ali, quando ir a Raubatur e presidente do Parlamento dos Jovens, representa deputados Irene Bema e a plenária lá. Fiquei muito orgulho por isso, porque tornei ser o presidente e só isso. Representante educador, mestre Aventino Castro. O que é que você tem que fazer com os jovens? Você tem escolhido a escola secundária. Onde são os preparativos? Você pode ser a orientação que você faz em Roma, mas a escolha que você tem que fazer? Onde são? Você tem que fazer a atitude, você tem que fazer o comportamento? Onde são? Nós representa o professor Otuhoto e o município de Ili. A minha rona orientação é o Ministério da Educação. Então, nós temos um serviço muito entre o Parlamento e o Ministério da Educação, incluindo o UNDP. Então, a escola escolhe os alunos que estão na UNDP. A escola recata merece participar das atividades. Então, o ensino que a escola escolhe os alunos que estão na UNDP. A escola recata merece participar das aulas ativas. Liu-liu ba estudante Siranebe foti área ciências sociais. Lá que dizer tá cada lá ba estudante Sira ciência exata. Itania udah professor manori nai. Itania objetivo mai dane. Oinsa lori alunu Sira atinzi objetivo hanesan liderança fo insa Sira. Atu bele aprende ya fatin hototu. Então awanoi dane hanesan oportunidade dia ba escola hototu incluindo a minha escola Externato São José, a minha filha, alunos na Intolo Mai, a tu participa e a atividade cidadã. So, preparação, né, a me prepara orientação. Então, nessa professor, direção escola, a me orienta a minha alunos, liliu a minha escola, a me cabe a Constituição Retele, artigo 13, colhe com a língua oficial, a minha escola externato defende uma casa português, desde a ocupação indonésia, estou agora. Então, a minha alunos a me orienta mais, a tu tem que colher português. Os escola que era SNB também ainda mas nessa objetivo os escola nia e preparação escola nia mas hare aluno sira nebe ita sukat ba katak nia ia kapasidade atu mai ola parte ia parlamento jovem. Haba ia komisão organizadora. Doutora Casilda, onde sai ta bot sira organiza evento ida ne? Karik ia kooperasaun ho institusaun ruma. Oke, obrigada. Parlamento Jovem realiza também baseia na resolução do Parlamento Nacional número 6/2019 e existe até na 2019 primeira edição interrompe o ano da Covid depois continuação segunda edição em 2023. A minha preparação desde equipa de trabalho a unha preparação em março foi em março no Quedan. Ami serviço amo tu kopenut UNDP e serviço ami halo kooperasaun mo so Ministério da Educação. E momento ni kerang ami halo kontakto ho Ministério da Educação oinsa sirabel kontakto estudante sira iha teritori Timor Leste mat. Mai be ate findo mes de julho sidok iha resultado depois oinsa ita bela continua halau anto ami kontakto Ministério da Educação ami realiza det bolo de escola estudante sira nebe ia dili de. Sim. Au ba fali permita bolo presidente batina ainda ne. Sim. Onsa depois de tabota escolhido, anessa presidente ho de presidi plenária sei direito que tu hetang durante sai anessa presidente, o hira presidi plenária. O hira presidi plenária, sa presidente do parlamento. Eu senti que eu apanho muito barak. Eu aprendi. Eu tenho conhecimento com a função do presidente Hanussá, função do deputado, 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 deputado,
e oportunidade da né ao sente lian e também de cata a oportunidade inesquecível porque e também nene Hassan representa representa estudantes deputados jovens e também e também há o contacto diretamente hoje tenha deputados sira nem e a parlamento do Fuku ainda né também há o conhece sira e depois estamos pela aprende sair da sira for e tá simo e tá há o tuir sair da sira halo antes aí a me halo plenário Hauba ia falei ao educador para além de cimentolo nem mesmo que escolhe do pusita bot na escola ia mos reserva kala ia na ba kata ka sesi na intolo ne tolorong tolorong maka ida moras sirkuel mai taka ia kala au kuliah kona ba reserva au no ia un estudante sira hotu hotu preparado preparado entau quer dizer reserva a mi ia tamba sa a mi estudante sira usne ba a mi prepara usi primeiro ano to décimo segundo ano entau sira nebe a mi confia kata se no caso Ruma, por exemplo, Luba Moras, que escolheram o tema de Moras, Macleia, e tem estudante Lubo Kida, estudante Sira na escola, Sira, bele mai, encaixa para Fatim, onde participa da atividade do Jovem Parlamento. Foi ensaio. Sim, senhor. Como se chama a organizadora? E, durante Sirne estadia, Loron Rua e o Parlamento, Irané, você como se chama a organizadora? Ia kala hanya sa kona ba akomodasang fating ba sila hela o unsa ito bot ni hay kona ba Kumu tinang kotuk parlemen tu zobang realiza usi ita teritori timur laranto mag i trezi munisipi in kolorewa anto ami prepara fating ia eskola ia seminar ia eloklarang mai bet tinang ida ne ita involve bet estudante sira ia dili eskola sekundari sira ia dili anto ita la fo fatting mai be sira dader mai usi sirne uma lo correct fila ba sirne uma oh lo correct sim e on sa kono ba materias ne kum sa organizador sim on sa kono ba materias be mak sira hetang sim materia sirne be sira hetang ami servisu amot ko penut ami prepara depois ami halo lorong rua dia dos dia tres ami halo fo briefing basira on sa preparação basi ba onsa de halo discussão ami briefing depois orientação onsa halo discussão pa sirne projeto de recomendações depois penut ma prepara materia sirane en questão de en termos de logistik depois parlamento rasik prepara ba refeições sim durante lorong rua e onsa ia komisar organizadora relata kala durante lorong ruane iha participanti ka jovem parlament sene balu maka okorisa moras o la consegue tuir hotu lorong ruane kala deste or seik ate oras ina ami sidok identifika kata estudant sir balu moras sira kondision dia i sira participa ho dia atividade parlament jovem parlament haba ya profesor hanesan profesor i Oin ita buat kuliah kata ia mayoritas mainnya ia sains sosial. Ia sekolah ita buat sini ia mus kurikulum ida kono ba liliu kono ba sidetania oin sahane sa kono ba nekala ia kala. Ia sekolah ia. Iya. Ami hau personalmente ane sam profesor sidetania. Oh. Ita mus hanurin ita ni alunus sira. Liliu oin sa disciplina cidadania ni nia funcionamento e ta colher ali com a base civismo e incluindo e estamos colher então com a base constituição e a constituição nemos la sesusi função do parlamento e função do governo e tem a órgão soberania ni nia função então disciplina serne mai no hau no dar professor a mi fae ela para mi aluno sira quer dizer a mi prepara ela aluno sira o di hare kata importância husi cidadania ne ba sira ne ni valor botlos kata klaus ela de tanesan disciplina mai be lori anesan bukai ba sira ne moris tu to hene be de atingi estudo to nivelo insa mai be sira bele sucesso asan be
presidente oi discussão uma casa tu anga ita oi hiri tebot presidente né ka husi komisão tolo ni ita bot nota ida na mesma kanesa ba ita bot sen torang itu ang hori mai hau komisão ja neve mak as au harre tu ira rasi ko re komisão 3 komisão ja ba hore sira sirinya projeto de recomendação a Forte Tebes e siramos e a base para uma base legal, base legal. Então, a comissão 3, eu acho que é uma comissão que é mais forte. Comissão que é mais forte? Sim. E se irá discutir com o parceiro, né? Comissão 3? E a área temática, não é mesmo que se irá? E comissão 3, a nessa, a minha, lá os comissão 3 eu me discuto, mas a comissão que eu estou discutir, a minha área eu me discuto, mas com a TICS, tecnologia, comunicação e informação. Ah, ok. E o Sinabá, a mim, elabora outro problema, sair uma e acontece, e a TIC, vai a vida social, ou realidade social, e a mim, elabora muito, e há uma medida, um samato, resolve o problema, sair uma acontece a realidade social. Ah, ok. Há uma fatia lá, oito, por favor. Pronto. E o projeto é um artigo, Hira? Depois, durante o debate, nós vamos proposta aqui. E o debate, eu não lembro muito bem sobre os artigos, mas tem saída uma proposta de uma amiga, Hamutu, proposta Sanulo. Uma proposta mais comissão, Hamutu 15. Mas a cara da COI, proposta de uma tem que ser submete, a cara da COI tem que ser 10 medidas que tem que ser submete. Então, a minha site, a medida Lima, pode não ser bele submeter fila fala e proposição não é mesmo a minha aluba. Ok. Como vai falar a comissão organizadora? Tu iria te botar na área durante a pausa em 2019. Mas durante o Parlamento, o Secretariado Geral organiza e também até o Parlamento Jovem, né? E obstáculo rumo a lei durante o debate se organiza? Sim, a mim tem obstáculo, mas dificuldade ou em contato estudante será. Também a resolução não requer contato estudante será, né? Liu se Ministério da Educação. Nebe ami ho Ministério da Educação ma bele serviço amotuk e sira contacto escola secundária sira e munisipia Timor Rantombak sira organiza sira ma bele identifica liu se escola seren sira identifica estudante sem e qualidade dia atu participa e parlamento jovem dene ami a dificuldade mane se ami ma diretamente karik ami lai dificuldade ansa tinang ne ami objetivo ne atu involve escola hotu e Timor território Rantombak mai be até a data, o Ministério da Educação Rastik lá a informação parece problema técnico. Então, se lá a informação, o razão ainda não é que está aqui, está realizado o município dele. Cara, que é o financeiro? Você pode ser lá o problema rumo com o financeiro? Você irá organizar? Em termos de financeiro, o secretariado é preparado, só a dificuldade é o Ministério da Educação. Eu vou falar com o mestre Aventino Castro. Ele é um educador. Foi um debate onde nós participamos, observamos direto e debatemos. E nossa perspectiva é que nós estamos com os jovens. Eu participo de debates de hoje. Eu acolhi com os jovens e as tecnologias. E comunicação e tecnologia será TIC. A minha perspectiva, a orecata nem importante los. E assunto será nessa nela, bele ela ia jovem sirene be ou participa ia parlamento jovem ide. Mas be precisa socializa e lorito e tania jovem sirene be ia are rurais. Tamba saída, tamba siramos sola parte ia desenvolvimento idane. E era ida agora é globalizado, é mahoto moris avançado, tem que ir a tecnologia. Só é que, anessa, o presidente até na cata,
Sira harén ini benefício husi teknologia, nomos ninia desvantagem husi teknologia. Então benefício barak nebe ke fornece ba ita jovem sira ba ita nia nasaun ba emahotu nebe acesso a nível acadêmico e a nível a nessa universidade sira. Agora só que ninia problema ma nessa ngoi ita dia. Usa ho lam la educativo ita iha problema nessa cyberbullying sira. Às vezes tolo malu hiru semaruma tau ya neba publica mania privacidade serne categoria ba cyberbullying sira. Agora ida selu itane fraqueza nesan itane escola sira soru ne maka menos de equipamentos da tecnologia. Às vezes ita ya teoria re, mas be prática menos. Então aware kata matéria ne fura close, mas be será que a bele lori bato ia escola para implementa ba estudante siraka ou ni hela data nesang debate sira ne bem entre jovens sira ia me espera kata sernia proposta ne bele to ia itania distintos deputados sira para hare kona ba assunto dane tamba maioria escola ia Timor ne ninia equipamentos da tecnologia lá ia além de dane itamos fraco ia recurso. E a professor Bara, canor em tecnologia multimédia, mas bem, ita compreende e ita nia limitação. É ida né? Ahuba ia presidente eleito. Oinsa presidente ne hareko na ba matéria, o ita bot hate tona que importante tebes. Mas bem ba futuro. Ita bot continua a carsai ema líder político. Ida cara, o hira ita bot tama no oin turi ha deputado sira fatini sente hanusa mai hau ba plan futuro quando ba sonho hau prefere hi dance lo tamo oin ba na ba hau bele sente kata vida política não é fácil porque precisamos fazer isso e depois precisamos rever outra vez os problemas que nós enfrentamos, né? Okay. Então a vida política não é fácil. A vida política não é fácil. Não é fácil. Tá bom. Escolhi a ouvir filha falar de Dalancelo. Dalancelo. Mas que hoje escolhido nessa Jorge, que escolha nessa presidente, é? Presidente, o jovem. Há uma comissão organizadora. Né, tinantinang halau. E ita bot sine programa batina oin. Agora ita ia pulang agosto, é? Ya, meados de agosto. Sim. Batina oi te prevê ato halau evento idêntico ne ba sapula. Sim, a minha plano batina oi primeiro a mi se halau a mi prepara draft ida, a mi se halau oinsa hatu halau alteração ba resolução. Tamba resolução refere contradiz o regimento do Parlamento Nacional. Oinsa nia discussão, oinsa processo nelau, oinsa iniciativa a discussão, iniciativas legislativa contra dislos. Neba ami mas ia dificuldade, dalam rumah ami ia dificuldade, se implementar dit resolução ami ia dificuldade tamba nia contra dis saya dama deputado siri ia pratika halo, discussão halo. Itu buat pele por menores resolução saya dah. Itu buat resolução nomor 6/2019 kono ba regula kono ba parlamento jovem. Ainda nem maca dificuldade também. Sim, sim. Tamba a resolução refere é contradiz o regimento. O regimento. Sim. Okay. Segundo, atu batinan oin ami ia plano kata envolvemos ministro da educação e liusi ministro da educação itu envolvemos estudante secundária sira ia território Timor Lantomak. Ne para sira bele het siramos ia oportunidade oinsa sai deputado jovem hansan agrodadak ne itenedo jovem sira sai deputado e educa siramos abam bera sira sai siramos ia iniciativa oinsa sai deputado ne bedia karik sira sai deputado. Sim. Doutor Casilda, karik ita buat sir for requisitos rumah ba ia sekolah atau mai jovem sampe makat mai partisipane ho idade hira dit. Tamba, por exemplo, ia balon o hinlon ia ensino secundário, mas bem sine tinan ki teres. E balon e te pode ser recomenda mais ou menos ia idade para at mai turi ha
E a resolução lá, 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 quer com a idade, mas vai ser a escola secundária. Escola secundária. E neve, pelo menos, e a matéria que tu, e conhecimento de aqui, e a capacidade de tu, onde você sai deputado jovem. Ok. Eu vou falar, senhor presidente. Ok. Onde, e a proposta para, maka é uma vota contra, cala? Vota contra, e a neva. E a proposta Lima é uma vota contra a La Passa. La Passa. La Passa. E a Napa, hoje, a votação vai a eliminação. E a Napa, a votação é eliminação. E a Lima é uma passa. Significa que a medida de Lima é a minha saída. Sim. Ok. E proposta Sene durante. E a Hamutuk, hoje, tu bota até 14 propostas, é? Não. 15 propostas. 15 propostas, 15 medidas. 15 medidas. Sim, senhor. Ah, eu vou falar do mestre Aventino. Eu vou falar que os jovens se ouvem, né? Se lá a gente acompanha, se entusiasmado teve, né? Participar do debate, né? Cara que está observa boa turma maka ia na bahasa bele hanesa sai obstáculo ou sai hanesa ita bele tete kata ka ladung fo apoio ba ia wang hir sialo debate boa tida ne be hau eu notei hanesa primeiro cara que tamba proposta sira kere ko tu ia português. E jovem sira, estudante sira, e a dificuldade a língua portuguesa. E quer dizer, se a quer que o português interpreta, e até tu mocita tem que entender lá em português. Então, a mano ainda nessa, sira nia desafios boas, nebe sira a soro. Mas be, boa de selo que ainda nebe ao haré e a sira, cata sira aproveita dia. E honrado, turia distintos deputados okay. Senefati. É, jovem Bara que espera ela tutur Renabá, vai ser 39 estudante, lugar deputado jovem, consegue tutur Renabá. E aproveita, pode a tua opinião, Hanessa deputado, Liliu liga ho jovens e tecnologia, também uma cavarecata dia para jovem sira, a tu sira bele. Lori Hanesang bukai ba sira Liliu sira nebe participa ona sira bele tau Hanesang bukai da experiência ida nebe ema selu laheta sim ah ba komisão organizadora kata desafios nebe ema sira soro in tuir observação língua nebe ema ka projeto ka o proposta nemai ho língua portuguesa ho tu karik ba oin oin sa komisão organizadora ni hare. Também a resolução número 6 de 2019, aquela que está projeto de recomendação nene, tem que aquela com língua oficial, mas língua portuguesa. Mas bem, e a discussão, bela usa a língua tetum e língua portuguesa. Sim. E tu iria te botar aí, que hoje eu vou falar presidente. Durante o debate, nene, o que certo, mais as escolas lúquidas, né? E ali lá, né? E escolas bão, maka. Que pela tete kata ka ia língua portuguesa ladung fluente eh okay o insight buat nak kalau bana ia han sita tene kata kita mai debate plenária te debate uma fukun casa da democracia sim então ita va ita va a discussão plenária significa de obrigatoriamente português e balu kuli português ita se la comprende pronto ita fae ita também tá tem tetum ou e também temos que ler tetum, mas tetum você tem língua sim. Oficial. Então, ao sentir português mais ami ou né lá a me sentir fácil lá, também a mim e a minha escola, a me colher português e habituado a ter português. E então, ba filha fala e a escola se recebeu, não conhece se recebeu, nem mais diferente, se não é mais diferente escola. Agora é se pronto, se mais. Se cara se ela compreende português, pronto, e te interpreta o texto, nem se ela compreende. E também ela intercâmbio explica, né? E também estamos conhecendo a Sira e estamos ao mesmo tempo troca e tem opinião
ou tem conhecimento do Mocira. Okay. Então, eu e a Navá e a colega Barak, Sira tenta tu colher português, sabe? Não é capaz. Tamba, Sira tenta unir, Sira o esforço unir a tu colher português, pode manter a língua português. O Rio Nune, português, lá vem lá com a italiana. Sim, hoje vamos sintonizar o Rádio Parlamento União. Agora está bom colher Barak lhe o português. E a debate, né? Então, a minha transmissão é também está bom colher Barak lhe o português. Correto. Eu vou falar, professor, preparativos. Hodi tempo, hodi pulang, hodi semana, ba wahira labar, wahira hetang tiona rekomendasaun husi parte edukasaun. Katak labar siat mai tuilu. Preparasaun, informasaun ni amirona iha pulang kotuk. Entau depois de amirona ami kuliah itong ho ami ni estudante sira, incluindo ami ni dirigente sekolah. Nemos fo orientasaun ba a minha estudante na Intolu, Liliu, haré com a problema social se rende bem. Tamo a me prepara deita, a me lá tenha me sido catene nia tópico, me prepara deita para o insta sira ser preparado. Qualquer assunto mais sira bele atende o capacidade e conhecimento nebe sira ia. Okay. Então, presidente ia Estornato São José. Agora tama ia terceiro ano, segundo ano ou primeiro ano? Tau ia décimo segundo ano. Décimo segundo ano, ok. Bem preparado, né? Para sim. A sede. E hau bafal ia comissão organizadora. Anessa comissão organizadora, kataka, oin, comissão organizadora, doutora Juliana kataka, coopera na ho educação, ho UNDP, ho di bele organiza evento ida, né? E a minha carga tete de catacro, a carga tu suba comissão organizadora. E a evento idane, o anjil quando itu pode ser ba a educação, desafio seria meio que pode ser o anjil quando halo contactos entre o pode ser o educação, comissão organizadora. A mim, haruka carta ba ministra da educação ne, ia março. Em março depois a mim mas assina memorandum understanding da OINSA bel cooperação entre parlamento ho ministério da educação. Depois a mim fomos por tempo basira OINSA sira preparação ba sirania sirana orçamento o bel desloca ba município contacto ba escola sirana e município. Mas be até final de julho sira lá informação a mim contacto lhe o WhatsApp mos lá informação ho razão kata sira ia dificuldade orçamento. Do orçamento e problema técnico atau por razão de nem ami último nene ami contacto dit kata kita realize dit ya dili hanesang mus ini parlamento jovem ya 2019 ami realize ya munisipio dili tambah ya hanesang mus tinan agora. Okay, mas komisão organizadora preparado na para atu bele acumula o sira husi munisipio. Sim, ami questão de técnico, questão de orçamento ami preparado. Ahau ba iha mestre. I tebot ohin akompanya helara ne. Hansa i tebot hansa pessoalmente hansa profesor mestre husi Estornato São José. Iha i tebot ohin harok sero saune iha differences kelai. Wahira iha presentasaun husi escolas nebe maka envolve a saia ser representante do parlamento e lá o hero do batalha ao botar na vez a observar lá primeiro ao orgulho nessa professor tamba a unia alunos na Intolu na vez representa a escola ativo e ida escolher o sai presidente parlamento e e de selo corsei que saia nessa presidente da comissão. Presidente da comissão. E depois sira quer dizer, participa ativo e a debate sira nebe halau ou em loro. Corsei, agora que a AMI precisa continua e a saia tan boa dia que sira nessa, né? Conhecimento lavar que sira nia, liliu e a debate sira, debates públicas sira nessa, né? Tamba nota. Buat tidak nih ya amni alunus. I sira interpreta dia proposta sira. Nomos estudante sira seluk kursi sekolah seluk mus sira.
consegue. E se explica o dia, quando a proposta defende o dia, a proposta se deve ser propõe. E no dar professor, o fier cata que se aprende a bar. E sugeremos para o colega professor se ir na fata em ser motivado. É uma, ita tem que ir contente na fata, sair nessa professor, a tu faz aí tem matéria que vai ter alunos também. A nessa hoje a minha colega conto, cata alunos né, a tu sucesso galá é ninia assessor, maca professor sira. Também né, maca a tu ita bot sira ia neve de, ia área rurais que ia neve. Continua a norin rodoming, ba ita ne alunos sira também Timor, ninia futuro ia ita professor sira lima. Então também né, maca saia nessa motivação, eu pessoalmente. E agora que a profissão ida nessa professor é orgulho ida. É orgulho ida, né? Porque é Marcelo que lá beleretan. Sim, ida. É uma herói, é herói. Herói, herói sem. Herói sem certificado, sem. Sem nada. Sem nada. Eu vou dizer que eu vou falar. A nessa. Onde eu vou até ter uma cataca. E o futuro eu vou sair nessa. Para coisa saia não sei mais político, tá mas político né, e complica ali, vai. Sim. É bem hoje tu pode conseguir ora se ir ali, tu pode sair nessa mais político, ira. Debate. E matérias na mesma que tu pode sentir, vai tu pode difícil tu ang, hoje ira ir lá não sei, matérias, pode ver. Mas e matéria na bem difícil liu me hau. Hoje ira a tu foto cartão. A tu halo a votação. Não é o difícil ali, mas quando a vota contra, vai colega ser, ou o deputado dos homens ser minha proposta, ou ser minha medida, alguma. Ao ser teto da gira, não sai, não sai. Se cara e caula já tem solução, pronto, a fui ter abstenção. Então, ainda nem assim, a situação ou matéria não é mesmo difícil, mas a fui ter decisão. Então, ao ia, ao ainda vá fui ter contra da rua ou da rua ou da torre, sei lá, sala. Mas, por enquanto, o resto é a abstenção. O resto é a abstenção, é certo, né? Sim. Tamba, não sei, tamba dúvidas, cá, ou tamba lá compreende, cá, ou tamba, ou tamba, ou a colega, ou a minha irmã, que não sei, mas tem que ser forte, né? Ou em sai, tu pode ter decisão, não sei. Tem que ser decisivo. Ansa, ok. Essa senhora diz, rua não é o sentido que era. Tamba, e primeiro, mas. Primeiro, eu compreendo a minha medida. Se eu quero que eu vá, eu vou fazer o esclarecimento, pode ser o que eu falei. Então, eu vou fazer muitas dúvidas. Então, a medida que eu quero aqui, a medida que eu quero aqui, eu vou fazer o esclarecimento, pode ser o que eu falei. Então, eu vou fazer uma dúvida. E por isso, eu vou fazer a abstenção. E por outro lado, primeiro, eu não vou falar com o colega Sira. Eu não vou falar com o colega Sira. Portanto, vou atender bem muita halo lá os dias dia que vai ter escola lá né dia com a sociedade que tem povo e a Timor né para usar tecnologia então pronto ah tamba tempo há o cara que tebot o nhanes presidente o pode participar lá anti lá na rua os jovens mensagem sim também que tebot foba jovens terceiro que vem que lá há oportunidade se dá há oportunidade a tu mai ia fatinda né há uma mensagem para há malu jovens sira. Ya, lebih bahut kerang. Hai mesajin mana? Ita labele desis tabai tanya, ita yang mori suh tanya studi. Fok, ita tanya ser fokus di bayi tanya studi. Ita labele pat semangat ho tanya sekolah. Tanya ser asisu lek bayi lek sekolah. Hodi nai ita bele letang materi nabe. Dia gruning no benefisu duni bayi ita yang futuro. Ita mus labele ita bele usa teknologi. Mas ita tanya ser usa ho matenek, uso matenek. Tamba agora está tendo que atar jovem barra com a cara tecnologia, mas se dá o conhecimento com a sair da tecnologia, sair da mídia social, sair da rede social e outras coisas. Então, primeiro, a primeira mensagem, labele desisto, tem Moris, tem ser focus ele que vai ter estudo. E depois, segunda mensagem, ita precisa rona é uma boa, ita precisa rona malu e depois ita precisa halo amizade e mototo. Ita lá vem a ter que malu matar ciclo. Obrigado, vai te botar uma mensagem para os jovens malu que serão. E a nossa educadora, a nossa insight, vai te botar uma mensagem para
Eliu ba educadores sira, depois ba estudantes sira. No dar educador, há uma mensagem. Primeiro, há o curso, a tua atividade sira né, continua. E segundo, curso ba Ministério Educação, a tu tomar também a escola Rotu-Rotu e a Timor-Laran toma, também a escola maca centro ba educação, escola maca nessa fatinha de nebe, é uma bela aprende, não transforma em memórias, nebe uso a tu Ministério Educação, tomatam e aspecto Rotu-Rotu. Agora não é aula precisa explicar, né? E depois, ir a selo ba professor Sira, e ta continua serviço rodomi, serviço ro Lara, ba itene estudante Sira, tamba Esperança Timor nenian e itene Lima. E então ita tem que serviço anesan na ilulikira tete, Padre Leão da Costa tete, mamona iniquitate. La bele serviço tamba osande. E ao haré ida nei professor rototu nebe serviço, bara que are rurais, mas que osan kikuang, osan laia, mas be sira serviço ho doming ba estudante sira. E ikus liu ba hauni queridos estudante sira. Ia nebe de timi ia, que ta lua estuda na fati. Estuda tamba sa, tamba ita dihan nasau nini futuro, ia jovem, foi ensai, la barik sene lima, sin nelos duni. Tamba geração tuan sira, tenia avó sira, sira se passa nessa aninha ida nebe se liu. E ita geração fon sira se cresce, no ita mas se rola parte ia qualquer instituição, qualquer serviço sira ia itene nação. Tamba nem maka ao husu da lida tang, atu rola nessa responsabilidade ba, no dar estudante, que ta lua estuda, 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 no estuda. Aprender ao longo da vida, né? Sim. E que os liu ba ia comissão organizadora, ia mensagem Ruma Karik ou ia recomendação Ruma Karik? Sim. A minha primeira recomendação ba Ministério da Educação. Karik próximo ano envolvemos estudantes ir ia território Timor-Leste toma. La bela hansa tinang ne envolve escola ser ia dili date, mai be sekolah di Timor Laut Tomak bela sekundari sih Timor Laut Tomak bela partisipasi event itu ni. Tambah lagi si event itu ni sih sinti nat sinti oinsa saya deputado, oinsa deputa sih rasik orgulho hanesang itu oin presiden Joven Kole katak sih sinti orgulho. Tambah durante ni sih hari usi televisyen doit mas ya agora dorok ni sih orgulho bela turi sih nefating bela saya diri si meza. Bele defende se ne proposta alteração, belemos haré diretamente o insa funcionamento parlamento nacional. Depois há unha recomendações ba manor in sira, continua handon in basira, motiva continua motiva sira, tamba agora da dogne zoben sira maioria car telefone do que estuda. Ho razão idene kata continua handon in sira, motiva sira o insa sai zoben ne media. Utiliza media sosial ba usa ba vantagem de dia clude vantagem soiba foto depois ba estudante sira continua le aprende e dificuldade tem a pergunta. Obrigado ba na intolo ba na kana intolo ba comissão organizadora doutora Castilda Afonso ba representante educador, mestre Aventino Castro, nomos ba presidente eleito em 2024, presidente ba jovem Wilson Amaral. Vai ter botar a presença e a beleza kata e a estúdio mini RTPN yang di kuliah tuang atau referensi tuang kon ba saida maka acontece sila maka durante loron rua e a plenária e a comissão e mos comissão organizadora e a recomendações balun na ba instituição balun no mos mestre e a na mensagem do kira dia ouvintes rádio parlamento nacional e danem a talk show ho comissão organizadora representante husi educador, nomos si presidente eleito, presidente parlamento jovens para 2024
mensagem na mesma corrin hatohu si bainaka sirne espera kata ka bele motiva li tan jovem sira atu oinsa contribui li hu si sirne estudo li hu sirne aprendizagem na mesma ka educativo hu si estudi ha el trisoja ko ha uni belun na mesma ka anakar ka teten kata ko equipa na mesma ka serviço ba iha tolsone ato obrigado ain i kalandia.